Maria, me fale o seu nome completo, como que é? Maria Antônia de Marins. Maria Antônia de Marins. É. A senhora sabe a data que a senhora nasceu? Eu sei. Como que é? 5 de novembro de 1940. É. E o lugar que a senhora nasceu, onde que foi? Eu nasci na Vargem Alegre. Vargem Alegre. É, aqui pra baixo, aqui. De lá que eu mudei pra cá. Depois que casou, que a senhora mudou pra cá? Depois que eu casei, que eu mudei pra cá. Então, o que que o pai e a mãe faziam na Vargem Alegre? Ah, fazia, plantava essas coisinhas assim. Meu pai, mesmo eu até não conheci meu pai, ele morreu muito novinho. Morreu novo? Morreu novinho, eu fiquei pequenininho quando ele morreu. Mas minha mãe ficou lutando também com essas lavourinhas assim, para poder criar eu, né? Porque de primeiro os povos não tinham aposentadoria, não tinha, né, nada para... Então ela lutou bastante para criar eu. Depois ela casou com outro homem. Ela casou com outro? Casou com outro. Ele cuidou muito bem de mim também. Tive ele como um pai meu, porque eu gostava que ele corrigisse os meus erros, porque a gente precisava, né? Uhum. Mas... Ele se dava bem com os filhos, então? Se dava. Do outro. Era só eu mesmo, eu sou a filha única. Ah, a senhora é filha única? Eu sou filha única. E aí a sua mãe não teve filho com esse outro homem? Não. Olha. Eu sou filha única. Ele criou muito bem eu. Uhum. Então, aí a mãe continuou tocando as lavourinhas? Continuou. E a senhora tinha que idade quando o pai morreu? Eu tinha 6 anos. 6 anos? 6 anos. E a senhora ajudava a sua mãe, não? Ah, depois que eu cresci mais um pouco, aí eu ajudava, né? Fazia o quê? Mas eu ajudava ela na roça, e ajudava ela em casa. Era o serviço que eu podia fazer. Aí depois casei logo também, saí dela, né? Casou com que idade? Casei com 17 anos. Ah, casou nova, né? Nova. É. Aí mudei pra cá, aí além de eu ajudar ela, era que ajudava eu, né? Ah, é? Mas ela morreu nova também. Ela morreu com 42 anos. É nova, né? É nova. Ô, dona Maria, como que era a casa do seu pai e da sua mãe? A casa que a senhora cresceu? Era casa de pau a pique. Pau a pique? Pau a pique. Coberta do quê? Coberta de telha, mas... Telha comum? É, comum. Que era telha comum? É. Então, e tinha chão, assim, era chão batido? Tinha chão, mas aí era de rebocar, assim, a gente amassava barro. Rebocava o chão, não tinha chão igual era. Igual agora. Esse aqui não, né? Não, não era. Aí depois que eu casei, eu mudei. Eu morei lá numa casinha, lá na perto da igreja, casinha arte. E tinha chão também. Chão fazia, batido? Fazia as crianças dormir, aí ia rebocar o chão. Mas algum usava colocar bosta de vaca no chão? Punha bosta de vaca, né? Pra que que punha? Na areia. Pra que que servia a bosta de vaca? Ué, pra não rachar. Pra não rachar? Pra não rachar. Ah, que legal. A gente não tinha esse negócio de forninho, nada. Ia fazer uma merenda, sabe, que esbolão assim
Uma caçarola de ferro, né? Com brasa em cima. Com brasa em cima, tudo. Mas era sacrificado. Pra gente criar os filhos aquele tempo... Era sacrificado. Era sacrificado, né? E a senhora usava sapato, não? Usava. Usava? Desde pequeno já? Desde pequeno eu usava. Mas não é muito comum, né? Não. Por que você usava sapato, será? Aquele sapatinho mais antigo, um pouquinho. Tinha nome esse sapato? Não. Era aquele com sola de tinha corda? Tinha uns que tratavam de ladrão. É ladrão, né? Porque não fazia barulho, né? Não fazia. Era de pano o sapato? Era de pano, falar que era ladrão. E comprar, eu quero um ladrãozinho. Ah, um ladrãozinho, olha que legal. E as roupas, quem que fazia? As roupas? Eu mesmo fazia, porque eu aprendi a costurar com 10 anos. Ah, a mãe tinha máquina? A mãe tinha. Minha mãe tinha máquina, mas ela não queria que eu costurasse. Então eu trancava no quarto e pegava a costurar. E ela gritando comigo, não queria que eu costurasse. Aí depois que eu aprendi a costurar, comecei a fazer vestido de noiva. Ah, é? Fazia. Aí ela chegava nessa casinha lá em casa. Chegava lá e falava, eu tô com vergonha, mas eu trouxe um vestido pra você fazer. Eu não queria que você aprendesse a costurar, mas eu trouxe um vestido pra você fazer. Aí comecei a costurar pra todo mundo. Uhum. E depois, com uma idadinha, aí eu larguei. E a gente já não enxerga bem. Não enxerga bem. Eu pra enxergar, até graças a Deus, eu enxergo. Enxerga. Enxergo bem. Mas e aí a gente vai largando de tudo também, né? Mas ainda costuro. Mas a senhora tá muito saudável para 85 anos. Eu costuro para meus filhos, costuro para as meninas aí que são casadas, tá, as coisas aqui, só eu que faço. Mas a senhora costura ou a senhora remenda? Eu costuro mesmo. Costura mesmo, faz uma roupa? Faço mesmo. Nossa, então que bom. Faz camisa, calça, faço. Tudo? Faço. Aprendi a fazer tudo, graças a Deus. Mas como que a senhora aprendeu? Olhando a mãe? Aprendi assim, de ver. Quando antigamente morria gente, tinha que fazer. Amanhecia costurando, né? E eu era pequenininha. Para a roupa do defunto, é isso, né? Eu já ficava ali olhando eles costurar. Eu tinha uma tia que era costureira. E eu ia pajar uma menina dela, eu ficava lá em cima. Assim eu aprendi. Olha só. Eu aprendi. Se a gente quer, a gente aprende, né? Aprende, né? De olhar. A gente tem vontade, já. Que legal, né? Então, a senhora falou de defunto, né? Era diferente antes, era, né? Era diferente. O negócio do defunto. Era. Velava na sala? Como que era? Agora não, ficava a noite inteira. Ficava a noite inteira. Os povos rezando pro defunto e fazer caixão a noite inteira, fazendo caixão e levar no braço. Levar no braço. Levava no braço, daqui na Virgínia. Mas levar no braço, que jeito? Não era no pau? Amarrava uma vara assim no caixão e pegava o defunto e levava lá pra Virgínia. Amarrava uma vara no caixão, tá aí, com corda. Ia 50, 80 homens pra levar o defunto. Pra ir revezando. Olha só. A senhora nunca viu levar no lençol assim? Não, no lençol não. Levar dentro do caixão? Só no caixão que levava. Tá certo. Então, e servia comida na hora do velório? Fazia comida. Mas era comida boa? Aquela lata de comida, sim, eles levavam comida no caminho. Ah, não, mas na hora que estava velando o caixão? Fazia comida. Fazia pro também. Povo comer, pro fazia. Povo, pro povo que fosse chegar lá. Mas quem fazia era a família defunto. A família que dava, né? A família que dava. Porque não enterrava aqui, então? Não, aqui não enterrava. Por que será que não tinha cemitério aqui, né? Aqui não tinha cemitério. É engraçado, né? Levava para enterrar. O cemitério era do lado da igreja, não? Lá na... Na Virgínia? Não, é longinho da igreja. Era longinho, né? Longinho da igreja. Tá certo. Então, eu tava falando de roupa. Quando eu perguntei de roupa, eu queria saber da roupa que a sua mãe fazia pra senhora. Era ela que fazia? Não. Não? Era uma tia minha, essa tia minha que eu tô falando. É a tia. Que eu ficava olhando ela costurar. Ah, tá. A minha mãe mesmo não sabia costurar. Mas ela fazia roupa com tecido comprado ou era pano de saco? Tecido comprado. Primeiro não tinha roupa feito, né? Não tinha, mas não, então, mas eu usava, tem uns que usavam saco para fazer roupa. Saco branco fazia camisa. Eu fiz muitas camisas pro meu marido. Fez? De saco para ele tropeirar. Troperar. Para troperar. Uhum. Mas
Tinha uma loja aqui na Virgínia que a gente comprava as peças de pano. Aí a gente ia fazendo a roupa do jeito que queria, né? Vocês compravam numa loja de Virgínia. É. Tá certo. Aí fazia do jeito que a gente queria. A senhora falou que o seu pai era o seu pai que plantava marmelo? Não, meu marido. O seu marido? Meu marido. O seu pai plantava o quê, a senhora lembra? Meu pai plantou marmelo também, mas aí você não ele viu deixou, muito. Aí ele deixou marmelada pra mim, sabe? Ah, que deixou pra só senhora. Eu, né? É. Só eu. Aí dali meu marido foi tirando mais muda, plantando mais em outro lugar. Ah, ele foi aumentando. Ele foi aumentando. E tinha marmelada pra tudo quanto é lugar. Aham. Uhum. E tinha marmelada até lá no Horto do Poça 4, ele tinha marmelada. Mas então ele tinha vários pedaços diferentes, tinha, então não tinha. Era uma terra só? Não, não era uma terra só. Uma terra só é daqui, lá no Arco, quase no Mar da Virgínia, é uma terra só. Mas ele tinha terra aqui perto do Marmelope, ele tinha terra para lá no Arco, ele tinha terra para cá, para o Arco Passa Quatro, ele tinha terra, bastante terra. Ele tinha que, para cuidar disso aí, ele tinha que ficar o dia inteiro andando. Não, tinha que ficar. Mas esses marmelá, por exemplo, ele dava trabalho todos os dias do ano ou não? Não. Aí apanhava marmelo e largava, né? Largava. Mas alguém tinha que roçar ali, não tinha? Aí virava capoeira. Virava aí, capoeira? Quando chegava ali, meio de julho, meio de agosto, que era tempo de florescer, aí eles roçavam. Roçava com roçadeira, que nem agora, que não tinha, né? Roçava com a foice. Roçava com a foice. Depois capinava, com a enxada. Com a enxada. Aí ia cuidando do marmelado. Mas então largava só antes da colheita que aparecia de novo lá. Aí só quando ia colher, que aí já estava limpinho, já estava cuidando de novo, né? Tá certo. É. Mas não passava produto químico assim, veneno? Não, curava. Não. Ah, curava? Curava. Curava. Tinha um remédio que chamava sulfato. Sulfato. É. Curava, ficava azul, azul. Marmelada. Ah. Tá bonito? Tá certo. É. A senhora ajudou a colher marmelo alguma vez? Ah, eu ajudei muito. É? Aqui mesmo tinha um marmelada aqui pra trás da casa aqui. Nossa, eu ia chamar minhas amigas e as vinhas. Nós apanhava tudinho, desde lá de cima, apanhava tudinho marmelo. Ajudei muito. Então, aí a senhora falou que juntava esse marmelo. Você escolhia no jacá, não? Eu juntava e levava no jacá. No jacá. É. Não, mas para vocês juntar, vocês juntavam no saco? Juntava no jacazinho, assim, pequeno. Ah, era jacá pequeno, pequeno, né? Tá. Fazia aqueles balainhos. E aí depois colocava no jacá, no cargueiro. E no cargueiro e levava. E levava. É. A senhora estava falando que quantos cargueiros que o seu marido tinha? Ah, meu marido saía que tinha a ver com 9, 10 cargueiros. 9, 10 cargueiros. 10 cargueiros de marmelo. Porque aí para levar pouquinho compensava, né? É. E aí perdeu o dia mesmo, né? Então, você falou que ele levava até Delfim Moreira? É, é longe, Moreira, né? Para lá um pouquinho do Delfim Moreira. Dá quantos quilômetros daqui? Ah, não, não sei. Capaz de dar uns 25, mais ou menos. A estrada era essa mesmo que a gente passa hoje? É. Era, só que era pior, né? É, só que eles cortavam atalho também, né? Ah! Aí ficava mais perto, né? Cortava atalho, é verdade. Cortava atalho. Passar. Uhum. Ele não ia para asfalto, não. E aí ele saía de manhã cedo e voltava? Voltava tarde da noite. Tarde da noite. Tarde voltava da noite. No mesmo dia ainda? No mesmo dia. Ele levava sozinho esses cargueiros? Não, ele levava um tropeiro. Os camaradas, né? É, não dá para ele dar conta de tudo isso, dá, né? Não. Então, dona Maria, a senhora foi na escola? Eu tive na escola, mas tive pouco na escola. Mas teve por sua vontade? Porque alguém mandou? Minha vontade, eu tinha vontade, mas depois, aí eu com meu namorado não quis ir na escola mais. Ah, é? É. Aí aprendi pouco. Aprendeu pouco. É. A senhora namorou quanto tempo antes de casar? Ah, uns 2 anos. 2 anos? Então a senhora começou a namorar com 15? Com 15. Como que a senhora conheceu o seu marido? Ah, é porque ele morava aqui, eu morava na Vaja Alegre, né? Nós juntávamos nas festinhas. Nas festinhas já interessou. Mas namorar naquele tempo era diferente de hoje. Ah, muito diferente. Como que era? Muito diferente de agora, né? Ah, agora as moças saem, não tem compromisso, né? E a gente tinha, a gente não ficava conversando com o namorado do terreiro. Não. Não saía com o namorado. E agora as moças, tudo isso as faz, né? Pegava na mão? Pegava na mão, não pegava. Não podia? Não.
Eu não conversava com meu namorado. Quando conversava era na porta da cozinha, assim, para minha mãe e o meu padrasto ver. Tinha que estar vendo. É, tinha que estar vendo. Mas agora tá difícil, né? Ah, tá difícil, tá Tá, diferente. agora tá diferente. A senhora escutava rádio quando criança, não? Escutava, gostava? Tinha rádio na sua Tinha casa? rádio, tinha uns rádios grandes que o povo comprava, né? Ah. E eu gostava muito também de uma tarde, eles falavam de primeiro vitrola, né? Que tocava assim. Vitrola. Ah, Mas girava com a mão? virava, tocava assim que nem costureira, Que nem da costureira, é. mão. Ah, eu gostava. O Pedro tinha aqueles discos grandes assim, Sei. ficava rodeando e cantando. Mas rádio eu gostava. Televisão mesmo, né? Eu comprei a televisão depois que nós viemos pra cá, pra cuidar do casal de velho, nós comprei a televisão. Mas então, aí já tinha energia elétrica esse Já tempo. tinha, já tinha. Só ela lembra quanto que chegou a energia, mais ou menos? Ah, não lembro não, capaz fazer uns 40 e poucos anos. Foi? 1980, É. mais ou menos assim, né? Foi. Mais ou menos. É. Que chegou nesse daqui. E então, mas antes o rádio era de pilha, então. Era de pilha. Cinema, a senhora chegou aí, não? Não. Não. Não, nunca foi. A senhora nunca foi? Nunca foi. Nenhum cinema? Não, Não nunca. teve vontade de ver também? Ah, não, os pais da gente deixavam aí mesmo, né? Não deixava Não aí. deixavam. Onde que eles deixavam aí? Ah, Festa era deixava. festinha assim nas No igrejas. bairro, ó. É, nas igrejas, né, pertinho. Mas a senhora, o seu filho estava falando que Aí, na igreja não tinha de primeiro, nós aqui não tinha igreja. Não tinha na Serra Verde, não tinha, só tinha a igreja da Vargem Alegre. tinha que ir na Vargem Alegre É lá que para nós assistir alguma missa, ia. É. coisa. E eu morava por aí junto com a igreja, lá na Vargem Alegre. Eu era cantora lá. A senhora é cantora? Eu era cantora lá. A senhora lembra de alguma Antiga, né? antiga? A senhora consegue cantar alguma coisa de antigamente? Ah, algum dia a gente canta na comunidade de que falta um cantor lá, a gente canta Mas se cantar agora não sai nada. sai ainda alguma Sai? coisinha, cara, Mas mas posso pedir para a senhora cantar? não, cantar não vou Agora que eu tô cantar não. falando é aqui para o Mas vídeo. eu ainda ensino algum cântico lá, lembro de algum cântico velho, né? Então, é bonito Esse essas antigas, né? cântico velho, Tem que cântico. ensinar esse povo É, novo aí. então. Porque lembro que quando morria o defunto que estava velando, cantava o Senhor Amado, não era? Cantava o Senhor Amado, cantava a noite inteira, A né? noite inteira A cantando. noite inteira cantando. A senhora lembra essa coisa do Senhor Amado? Senhor Amado, eu não lembro de cor, mas não, eu lembrava. Mas agora estou esquecendo, mas tem um rapaz ali que mora ali, ele é sobrinho meu também. Ele Ele sabe. sabe, Senhor Amado. Então, mas diz que quando ia cantar o Senhor Amado, as pessoas tinham que tirar as armas, faca, revólver, é isso mesmo? Tinha que joelhar. Tinha que joelhar, é isso mesmo, Joelhar, é. Era muito respeito. é muito respeito. E o que que essa. Primeiro, antigo mesmo, quando cantava na igreja o Senhor Amado, se passasse um cavaleiro diante da igreja, ele apeava e joelhava. Ah, é? O respeito que era de primeiro. E agora os povos não têm respeito com a igreja, né? Não tem. A senhora ainda é católica? Eu sou católica, graças a Deus. Porque muitas pessoas mudaram, né, É, para mudar. evangélico. Não, eu nunca mudei, não. Sou católica, não. E na quaresma, a senhora lembra na quaresma? Era diferente as É coisas. diferente. Na quaresma, eu lembro que entrava quaresma, minha mãe falava assim, ué, vamos pôr um pano no rádio, não vai tocar rádio, não vai brincar de esconder e não vai brincar de pular corda. Não deixava. Agora não tem nada disso. A cor do pano era É roxo, roxo. roxo, né? Até agora a cor é roxo, Até né? agora é cor, é É, roxo, né? até agora é roxo, Os mas instrumentos também tinha que cobrir, não tinha tinha? que cobrir, o santo cobrir Santo tudo. cobria. É, tudo na igreja. E na semana mesmo, santa, também tinha coisas diferentes que Tinha. fazia. Na Tinha sexta-feira maior, não aquela tinha? procissão, era aquela cimento da cruz, né? Tinha a Sexta-feira Santa. A minha mãe, de primeiro, quando eu era pequenininha, eu lembro que ainda falava, hoje não vai varrer casa, hoje não vai pentear cabelo.
Isso quem mesmo. Chamar Maria. Eu não penteava porque eu chamava Maria. Chamar Maria. Ah, todas Maria não podia. Não podia pentear o cabelo. Ah, então eu ficava ali com o cabelinho esticado, não penteava. Obedecia a ordem dela, né? É. Quando a senhora era criança, jovem, a senhora imaginava a sua vida mais casada, mais velha? A senhora queria fazer alguma coisa? Ah, eu tinha vontade, sim, quando eu era hormonal. Eu tenho que casar, porque agora eu não tenho irmão. Minha mãe só ela. Eu sei que ela não vai durar toda a vida, né? Então eu preciso casar, né? Uhum. Aí eu arrumei namorado, casei, mas a gente tinha vontade de ser uma pessoa que fosse boa. Uhum. Não uma pessoa de fazer as coisas mal, né? Uhum. E até hoje a gente, graças a Deus, tem esse pensamento de fazer as coisas do agrado de Deus. Desagradar a Deus não adianta, né? Então esse é o desejo da gente, que a gente quer dar um exemplo para os mais novos, é isso. Mas quando a senhora era criança, a senhora pensava isso? Eu pensava. É? Eu pensava. A senhora já via isso? Eu pensava. Uhum. Pensava muito isso. Falava que eu quero crescer, ser uma boa mãe, uma boa vizinha, uma boa leiga na igreja. E queria ser tudo de bom, não é mesmo? Sim. Porque a pessoa que eu acho que a pessoa que não se dá um com o outro é uma tristeza. A gente vê que comunidade, todas as comunidades não é santo, né? Que a gente vê as pessoas que é meio diferente um com o outro, não se dá muito bem. Não é igreja. Eu falo que não é igreja. Eu, graças a Deus, eu posso ir para o lado que for. Eu não tenho nenhuma pessoa que fala, eu não vou ir do lado que é a pessoa. Graças a Deus, para mim, tudo... Eu gosto das pessoas. E sei que eles gostam de mim também, né? Que bom. Mas a gente tem diferença, não adianta. Porque Deus não teve diferença com ninguém, né? Deus, ele é amor. Cada um de nós, né? Quando eu perguntei para a senhora, eu imaginei que a senhora ia falar assim, ah, eu queria ser professora. Não, não queria ser professora. Não queria? Não queria ser professora. Você achava o quê? Muito chato? Ah, eu achava assim... Porque é um trabalho muito... Lidar com criança, né? Não obedece a gente. Não queria ser professora. A senhora não queria agora, esse trabalho, não? Costurar, eu tinha vontade. Costurar, tudo bem. Costurar, eu tinha vontade. É. E outra coisa também que eu tinha vontade, a minha mãe não deixou ser irmã da caridade. Ah, então a senhora pensou lá. Tinha alguma... Mas minha mãe não deixava. Ela não deixou? Não deixou. Falava, não vai sair daqui não. Agora só eu com você vai sair. É porque ela não queria que a senhora fosse para longe. Não queria que eu fosse para longe. Ah. Eu tinha vontade. A senhora acha que a senhora teria sido uma boa irmã de caridade? E aí, eu acho que eu, se eu tivesse... Certo, eu tava irmã até hoje, né? Mas eu ia... É a senhora que tá falando, eu né? Eu ia fazer por ser boa. Mas a senhora já tinha visto algumas freiras por aqui, não? Já, de primeiro já tinha, né? Tinha. Mas elas vinham de vez em quando, porque aqui não primeiro tem convento. Já tinha, porque quando eu era, tava com 10 anos, minha mãe ia no Aparecida todo ano. Ah. E então, chegou na Aparecida, os povos iam assim de trem, né? Aí chegou lá, tirou os colchão e jogou na estação. E eu com outra prima minha, tamanho de mim também, deitemos no colchão. E passou uma. Uhum. Passou uma e falou assim, mas as crianças dormindo aí, senhora, deixa eu levar elas para dormir lá em casa. A mãe não queria. Estava com medo. É lógico, né? Não sabia que era. Aqui pertinho a minha casa, aqui pertinho. Eu vou levar as duas para dormir lá em casa. Levou. Levou. Nós, eu e a outra companheira minha. Mas só as crianças? Só as crianças. A sua mãe não foi? Não. Aí a minha mãe ficou dormindo lá na estação, né? O outro dia cedinho, ela foi pro convento e deixou nós lá com a nossa mãe de novo. E aí, a senhora lembra disso? Lembro direitinho.
É? Lembro direitinho. Não é porque os outros contaram? Não. A senhora lembra como lembro que era? Lembro direitinho, Jesus. Tá com 10 anos já, é? Uhum. É, 10 anos, é. 10. E aí a senhora ficou bem impressionada aí por isso. Fiquei. Aí eu tinha vontade, né? Você é irmã. A mãe não deixou. Não nada. Quer saber, não. Não quero, não, que você seja. Vou perder minha filha. Vamos ficar com Noé aqui mesmo. Coitada, ela morreu novo. Nós não convivemos muito tempo nós juntos. Ô, dona Maria, vocês brincavam do que quando era criança? Não, o brinquedo nosso era jogar tempo, juntar aquelas pedrinhas pequeninas. Ah, eu sei. Que algum fazia com saquinho, né? É, jogava pra cima, jogava. Brincava de pular corda, brincava de esconder. Era o brinquedo nosso. Era o brinquedo que tinha. Era isso, fazia cavalinho de pau, andava correndo. Escorregar com a canoa do coqueiro. Era o brinquedo nosso, era esse. Tomar banho no rio? É. Podia? Podia tomar banho também no rio. Não achava ruim? Não. A sua mãe tinha medo, não? Não. O Rio Grande nosso lá era perto, aproveitava. Tempo de calor. Tempo de calor, né? E os banhos dentro de casa, que jeito que era quando não você... Não tinha banheiro. Não tinha banheiro? Não, era só aquelas bacionas grandes assim, que a pessoa tomava banho, né? E para fazer as necessidades tinha que ir no mato? Aí ia no mato. Não tinha casinha, não, nada? Tinha fossa, né? Que eles falavam. Tinha uma fossa. É, tinha focinha assim, cercadinho. Uns cercavam com plástico, outros cercavam de bambu. Ah, era muito diferente, né? É, mas então, aí não tinha papel higiênico naquela não, época? Não, não tinha. Limpava com o quê? Não tinha. É, com paninho, com... Folha? É, com folha, né? Algum falava sabugo de... É, sabugo, sei. Sabugo, é, né? Mas o EG é diferente mesmo. Bem diferente. E sabão? Sabão, era fazia sabão. De cinza? De cinza. É, a mãe fazia? Eu até hoje, minha mãe ainda faz sabão. Semana passada, minha mãe tinha depurando... A senhora faz? Faz sabão. Mas a senhora não bota soda? Não. Nem um pouquinho? Nem um pouquinho. Mas que legal. Eu não ponho soda, não. Ah. Eu gosto desse sabão branco que eu faço, mas eu tenho sabão de cinza aí pra me lavar vazia, pra mim lavar a cabeça. Cabeça é bom, né? É bom. Tira feridinha, tira. Caspa, não é? É. Faço. Mas alguém compra da senhora? A senhora dá pra alguém, não? Ah, eu dou bastante sabão pros outros. Dá pros outros? Dá. De cinza? Agora foi sábado. Foi sábado, né? Teve um casal de gente aqui lá de São José dos Campos. Veio ver se eu tinha sabão. Falei, graças a Deus, eu tenho sim. Ele veio saber. Fez. Aí dei um pãozinho de sabão pra ele levar. Eu falei, pra me lavar. Lavar o neném. Lavar o neném. Que tá muito cheio de... De Bertueja, que ela falou? É, Bertueja. Isso é bom mesmo. É boa. A senhora embrulha na paia do milho ou não? Não. A senhora faz que jeito? É, faço, põe no saquinho plástico. Põe no saquinho plástico, né? Ele não fica mole depois? Às vezes fica, mas depende, ele seca, né? Ele de novo. Ah, seca de novo? Eu seco de novo. Mas seca onde? No sol? Não, seco no tacho. Ah, só devolve pro tacho? No tacho de cobre, né? Tá. Então, algumas pessoas falavam que... A senhora deve ter visto isso, né? Quando tá fazendo sabão, quando tá fazendo azeite de mamona, não pode chegar gente de fora. Não, eu vou falar, mas eu comigo nunca aconteceu. Nunca aconteceu errado. Não, né? Aconteceu errado, não. Não. Porque tem, aí tem uma simpatia que faz pra... Mas... A senhora já ouviu falar dessa simpatia? Não. Não? Simpatia, não. De amarrar uma paia do milho na orça do tacho. Ah, é. Quando eles desanda falam, né? O sabão. Eles falam sangra, quando sangra. A senhora não lembra disso aí? Nunca aconteceu com a senhora? Não aconteceu de eu ficar encravado com a fornalha de sabão. Eu fazia forno de sabão mesmo desse tamanho, assim. É? É. Agora eu faço pouquinho, agora eu faço só no tacho mesmo. E quantos dias que demora para fazer uma tachada? Essa pequenininha que a senhora faz? Se for bastante. Pequenininha, uns 2 dias. Dois dias a senhora tira? Tiro. Mas grande, uns 6 dias. E a gordura, a senhora arruma onde? Gordura eu compro, né? Eu compro sebo. Sebo de vaca, mata, de boi? Mata capado. A gente tira aquelas gorduras de barrigada, né? Uhum. E a gente faz, vai guardando. Vai guardando. Congelada. É. Porque aí, senão é muito fedido aquilo, né? Pode ser fedido. E azeite de mamona, a mãe fazia, não? Azeite de mamona eu nunca fiz, não. Não. Tinha um vizinho que morava naquela casinha de tijolo ali. É, fazia até agora, tá lá pra borda da mata, nós ficamos sabendo que tá, até que deu
deu derrame, derrame nela. É, mas é pra lá. Mas e ela fazia azeite de mamona, no azeite eu nunca fiz não. Diz que é difícil fazer, né? É, você não sabe fazer. Não sei. Mas eu usava isso, azeite de mamona. Eu usava porque meu marido comprava muito pra mais ele lidar com... Com os couro? Essas coisas. Ou era assim, pra curar? É, passar em couro. Não sei o que que fazia com azeite. Ele usava. Ele usava muito. Ele usava. É bom pra conservar o couro, porque eu acho que o rato não come. É, comprava... Comprava bastante. 3, 4 litros dos povos que faziam. A senhora teve quantos filhos? Eu tive 16 filhos de tempo. 16? 16. Nossa, a senhora é filha única e a senhora teve 16 filhos. 16 filhos. Mas todos sobreviveram ou não? Não, só 11 que... 11. 11. Os outros morreram tudo sem... O mais grande que morreu, morreu com 4 anos. 4 anos, é, o mais grande anos. Que morreu. Os outros foi antes? Foi antes. 1, 2 meses, 21 dias, 7 dias... 5 meses, por aí. E morria sempre da mesma coisa ou cada uma foi não, diferente? Não, cada uma coisa. Cada uma é. Coisa, né? A senhora teve os filhos em casa ou no hospital? Só em casa. Todos em casa? Todos em casa. Quem que vinha aqui? Era a mesma parteira ou não? Era uma parteira que nós tinha. É, é? Ela que vinha aqui? Ela que vinha aqui, é. E a senhora fazia resguardo, dieta, não? Guardava, eu guardava resguardo aqui. Certinho. Os mais velhos pediam, né? É. Então a senhora fazia os 40 dias? 40 dias. 40 dias. 40 dias. E a senhora ficava dentro do quarto ali, não sei quantos dias? Não, eu levantava, eu lavava roupa, eu cozinhava para camarada. Tinha muito camarada, eu cozinhava. Então a senhora guardava dieta só, então? Eu não fazia assim, muito... Muito certinho. Mas eu guardei, muito guardo, sim. Quando não tinha trabalho, a senhora guardava, é. Né? E aquela, lembra de uma coisa que fiava a tesoura na parede com o rosário, que era para espantar bruxa, espantar... Ah, isso eu não... Nunca viu isso aí. Não. Ah, esse negócio de simpatia, eles ensinavam para mim, eu não acreditava. A senhora nunca acreditou? Uh-uh. As mães faziam simpatia para os filhos andar em roda casa. Para falar. O outro era... Punha um pintinho pra falar na boca da criança. Aí eu nunca fiz isso. Nunca fez? É, as coisas é Deus que... É Deus que manda. Bobeiro, nunca acreditei. Nunca. E assombração, a senhora acredita? Assombração também, nunca vi assombração, não acreditava não. Não? Acho que é por isso que a senhora nunca viu então, né? Eu nunca vi. É. O meu marido acreditava em assombração. Ele acreditava. Ele acreditava. É. Eu tinha medo de sair, então, tinha às vezes. Medo. É, ele andava muito à noite, é, né? É, andava. Mas eu não tinha medo, não. A senhora falou que foi na escola muito pouquinho. Foi pouquinho. A senhora sabe ler alguma coisa ou não? Eu sei ler um pouquinho. Ler tudo ou ler só a Bíblia? Como que é? Não, eu leio, escrevo. Escreve também? Escrevo também. Ah, mas então a senhora aprendeu bem, é, né? Aprendi bem, escrevo bem. E saúde, assim, quando a senhora ficava doente, ou quando seus filhos ficavam doentes, o que que usava fazer? Uai, tinha que ir no Passaquato, Marmelope, a gente ia de a pé, levar a criança. De a pé? De a pé. Mas e a criança doente? Uai, doente, ia no braço. Ia no braço? Ia no braço, porque não tinha estrada, uhum. Não tinha carro, né? Não tinha médico, nem médico não levava, né? Levava nesses farmacêuticos. Certo. Mas assim, tinha coisa que dava pra curar em casa. Dava. O que, que era assim? Fazia um remedinho. Quando né? tinha, é. Por exemplo, pra bicha, pra é, verme. Fazia o remedinho de bicha, fazia de apeio de peito, tudo. E curava em casa mesmo, mas a maioria a gente levava pra Passaquato, levava no... A maioria levava pra Passaquato. É, benzedor, então a senhora não acreditava, não, né? Não, não acreditava. Porque a senhora não acredita em simpatia, né? Não acreditava, não, porque. Eu tinha uma menina, a caçula, uhum. E ela, eu tava com 12 anos, e deu um problema nela. Deu um problema nela, que ela não parava, ela ficava só mexendo, e eu levei ela numa curandeira lá no São Bento. Cheguei lá, a mulher assustou eu. Falou, ai, Dona Maria, sua filha não vai sarar, sua filha vai ficar muda, a sua filha não vai escutar.
Eu joelhei na beira da cama da mulher e falei, Dona Livina, se Deus quiser, ela vai sarar, ela vai ficar perfeita, ela não vai ficar com sequela nenhuma. Se Deus quiser, Deus vai curar ela de hoje em diante. Cheguei aqui, pus a menina na cama, a menina lá mole na cama. Vim pra dentro fazer comida, quando vi a menina chegando lá no fogão. Olha. Andando. E sarou, tá hoje a ministra da Eucaristia. Então foi a sua fé. Ela que sai bastante comigo e sarou. Eu falei que eu... Nunca mais. Em Benzedor, nunca mais levo meus filhos em Benzedor. E não levei mesmo. Não levou mesmo. Nunca mais levei. Porque Benzedor é Deus. Deus é que benze a gente, né? Então, a gente tava falando de remédio que faz em casa, né? A senhora lembra do leite ferrado, não? Lembro. A senhora já fez? Não. Nunca fez? Nunca fiz também, não. Mas já tomou? Diz que é simpatia também, né? Não, esse não é, não. Não? Não, pra mim não é. Porque não, esse... eu nunca fiz, não. Porque eles colocam remédio que é comprovado que faz bem pra tirar eu os vermes. Eu nunca fiz, não, também. Esse hortelã, erva de Santa Maria. Nunca fiz também, não. E o ferro que coloca da ferradura é porque a criança, quando tá com bicho, ela tá anêmica. Tá. Daí vai o ferro no leite também. Né? É. Não, mas esse aí eu acho que funciona. Não, eu nunca fiz também, não, minhas crianças. Agora que estão tudo grandão, né? Aham. Uhum. É, agora não, né? Tem os netos também, né? Tem os netos. Os netos vêm conversar com a senhora aqui, vem. Não? E vêm escutar as histórias suas? Eles gostam? Bastante. Então, esse que está no hospital, lá no Passa Quatro, todos os domingos, ele mora lá nos Ferreirinhos. Todos os domingos, ele estava aqui. Ele estava aqui. Ele almoçava comigo. Então, a senhora tem uma hortinha ali, cheia de remédio lá. Tem. Tem. A senhora pode ir lá agora? Dá para a gente ir lá para a senhora mostrar alguma coisa ou não? Ah, ou tá difícil? Tá pode sim. Vamos lá? Eu estou indo plantar couve já, ué. Ah, mas então, quer plantar agora? Então faça isso agora, que aí já filma a senhora. Eu ia plantar couve hoje. Mas então plante, aproveita agora. Vou plantar couve, não vou trabalhar, vou tirar uma tarefa. Vou trabalhar. Vamos tirar uma tarefa, vou pegar a enxada aqui. A senhora pega na enxada ainda? Hã? A senhora tá... Olha lá. Só para capinar uma couvinha. Ah, mesmo, que legal. Olha você ver a minha enxada, olha que tamanho. Enxada pequena que é boa. Eu também gosto de enxada pequena. Nova não gosto, não. Enxada pequena e velha, né? É. É que nem panela, velha que faz comida boa. Panela velha que faz comida boa. Será que eu fico aqui fora? Ah, a senhora tem aquele hortelã aqui, né? Tem. Hortelã pimenta. Nossa. Cidreiro, tem balso, tem... Só tem bem coisinha, ó. Vaporub, tem bastante, né? Vamos filmar a senhora, então. Acho que eu vou ficar aqui, ó. Aí eu pego a senhora trabalhando. A senhora vai pegar as mudas da sua couve mesmo, né? A terra já está estercada, já? Tá. Eu já estou aqui. Olha como que ela planta couve, gente. A senhora afunda com a mão mesmo, né? É. A senhora enterra bem, né? O pé. É, tá bem. Ah, só um pé já dá para... Ah, só plantar um pé só? Não, vou plantar mais, mas amanhã eu planto mais. É? É. E isso aqui que tá aqui? Isso. Qual que é esse aqui? Esse aí é losma. Remédio também. É losma, né? É, remédio também. A senhora usa esses remédios ainda? Esse remédio eu quase não uso não, porque é bom pra dor, né? Pra banhar, né? Eu acho que a losma, ela é boa pra quando você tá com barriga meio revoltada assim, sabe? É, mas dá outra, né? Tem uma da graúda, né? Que é mais branca. É, que é mais branca, não é dela. Agora, esse aqui, eu uso fazendo xarope. Esse aqui é hortelã? Esse aqui, eles falam que é vaporub. Ah, esse que é vaporub, é. Vic vaporub, né? É. Tá certo. Eu uso fazer xarope. Pode jogar aqui no chão? Pode. Pode jogar aqui, né? Aí eu faço xarope dele.
Eu tô vendo aqui que tem serralha. Tem serralha. A senhora come serralha? Como serralha, olha que os pés bonitos. Nossa, que bonita, tá uma serralha bonita ali mesmo. Aí eu vou ponhando as folhinhas. Aí quando ele cresce, ele dá falar, já tá dando florzinha. Tá dando florzinha aquele ali, é verdade. É. Sorte as florzinhas, dá um serralha aí. Eu não como serralha da roça, eu se cura, né? Pois é. Tá, cura... Então vem com produto, né? Não, cura tomate, cura... É muito ruim. Tanta coisa, eu não como serraia da roça, não. Aquilo, aquilo é perigoso, mas isso aqui, o que é esse negócio branco ali? É um chifre? É. Ou é nabo? É, casca de caiota. Ah, é caiota, só tem aí? Tem ali, é um pé. Ah, é ali no outro terreno, ali do lado, né? Olha lá, daqui tá parecendo... Essa caiota é de lugar frio, não é não? É gostoso o doce de caiota, né? Ixi, agora vai vir outra chuva de novo. Vai vir chuva de novo. Então, se a senhora quiser sair... A senhora não tem hora pro Nobis? Hã? Hora pro Nobis? Hora. Já ouviu falar? O que é? Hora pro Nobis é uma planta. Não. Não? Não. A senhora é pequenininha pra passar... Olha um ganadinho aqui, ó. Oi. Que eu fui lá no São José. São José dos Campos? A mulher estava capinando a horta. Aí ela falou assim, Dona Maria, leva uma mudinha desse remedinho aqui. O que, que é isso? É muito bom. Eu não sei para que é bom. Mas não... Daí eu tô com o remedinho. Mas eu não conheço ele, também não. Também não conheço, não. A senhora não quer fechar aí? Melhor, né? E esse bálsamo, a senhora usa para alguma coisa ou não? Ah, esse bálsamo, por favor, que é bom para machucadura. Para machucadura, bom pra azia. Azia é bom, né? Azia eu uso mastigaço, hein? Quando tá com queimação? Tá. Então já plantou a couve? Plantei a couve. Pô, mas a senhora tá com muita muda aqui. Isso aqui é a senhora que vai plantar, não é, né? Isso aí é alface, né? Isso aí acho que é alface, é. Mas a senhora vai ter que plantar em outro canto, porque ali naquela horta não cabe não, tudo isso. Não, ele planta pra cá, pra... Ah, ele tem outro lugar. É fácil mesmo, cara. Mas que cocô vai fazer com esse tanto de mudo, meu Deus? Vai ver que ele trouxe pra algumas pessoas, né? É. E comprou daqui o carro ali, né? Ah, é? É, que carro parou ali. Ah, o carro que parou. É. Ah, eu vi ele parar um caminhão parando ali, né? É muita coisa, né? Muito é fácil. Mas às vezes comprar um desse assim é igual comprar 20. Então já compra muito mesmo. Mas, ô Dona Maria, eu parei aqui por causa do seu moinho, né? Que pena que a senhora não tá trabalhando mais. Mas, ô, de tudo? É, vem cá fazer o moinho amanhã pra ver. Ele desce lá e faz o moinho. Ah, o Getúlio faz rodar ali, né? Estou mostrando os boi lá pro... Quem que fez esse moinho? Já tinha aqui? Já era do seu sogro? O pai do meu sogro. O pai do seu sogro? Vai com 200 anos. Mas a pedra tem 200 anos? A pedra tá com 200 anos. As paredes caiu, né? A parede já fez muitas vezes. Já fez muitas vezes, né? É. Casinha mesmo, agora de pouco nós fizemos casinha. Tá um suave ruim. Eu falei que se algum das crianças pegasse ele para cuidar, eu ia trocar o suainho dele. O suainho dele tá ruim, mas ruim não. As telhas são as mesmas também, né? A telha até não tá arrumando, não dá goteira, né? Não? Eu não reparei que telha que é. É dessa comum, né? É da telha comum? É dessa comum. Porque podia pôr daquela telha também, né? Da qual, safada? Daquela branca ali, né? A branca, a senhora fala aquela Eternite? É. Ah, mas aquela telha é muito feia. E aquela telha é quente também. É quente também. É. Essa telha comum, ela é melhor porque ventila, passa ar. Eu vou lá falar com o Getúlio, ver se ele bota pra rodar lá. A senhora parou de trabalhar com o moinho desde quando? Ah, até o ano passado. Eu ainda moí bastante fubá. Até o ano passado? É, tinha... Nossa, eu digo que a mesa ali tá cheia de saco de milho. Que eu trocava também, né? Trocava, o pessoal trazia milho, eu trocava, dava um tanto. Coisa também, e moía para vender, e na Veja Alegre tem dois homens aí, que eles vão para Taubaté, toda semana eles vão. Eles levavam muito fubá meu para vender para lá. Então a senhora vendia também? Vendia também. Nossa, alguém falou, o seu Ângelo lá do Veja Alegre,
Falou para mim que a senhora fazia broa para vender? Fazia broa para vender. Eu larguei também. Vendia aqui? O pessoal vinha na sua casa para comprar? Vendia no bar aqui na Serrinha, vendia no bar lá na Vajalé. Mas era aquela embrulhada no, na bananeira, não? Não, é brozinho mesmo, assado assim na, sei, na forma. Mas redondinha, né? É. Vamos ver se eles estão afim de ir lá, não. Ele vai lá. Não sei se com essas chuvas que aí. Ô Getúlio, você não quer levar nós no moinho lá para rodar? Pode ser? Pode ser. Vocês estão vendo, fazendo alguma coisa? Eu espero. Estou vendo um gado, Léo. Ah, ele, o rapaz está comprando o seu? Não. É. Vamos descer lá então? É mansinho, mansinho. Eu vi, você é esperto dele. Não, não é. A chuva voltou, hein? Tem que abrir aí, né? A água tá suja e não voga nada, né? Bom, melhor pra dar mais curtinho. Ah, daí você tapa aí. E o lugar de rodar tá ali embaixo? Lá embaixo. É deitado ou é de pé? Que jeito que é? É deitado. Deitado. Dá pra olhar lá? Funcionar e na hora embaixo, né? Tá bom. Quer ver? Ó, tudo antigo. Tô vendo. Nossa, a sua mãe falou que tem 200 anos isso. Tem mais. Caramba. Ela falou, é, bom, pode ser mais de 200 mesmo, né? Olha as madeiras aqui, ó. Que bonito, né? Isso aí é a regulagem, né? Da altura. É, isso entende. Ué, já visitei um monte. É. É, se você quer mais quirera, quer fubá, né? Não pode visitar de nada, né? Sombra. Você já viu picar essa pedra? Já teve que picar algumas vezes? Porque tem que ser uma pessoa que entende, né? É. Tem milho aí? Não, mas eu pico. Eu tiro. Você sabe? Eu tiro essa pedra sozinho. Sozinho? Essa pedra quer dar mais ou menos 40 quilos, mais 200 quilos. Ah, é 200? É, essa pedra aqui, ó. Então eu tô muito eu fora. Se eu tirar sozinho, eu ponho pra cá e ali, ó, no meio é uma cruzeta, ó. É uma cruzeta, é verdade, é. Mas peraí, tem uma outra pedra parada ali embaixo, né? Tem uma, a de baixo, quer ver? Não, você não vai mexer nessa pedra agora, né? Ah, dá pra aqui, ver por ó. Aqui. Ah, dá pra ver aqui. Essa aqui é parada. Essa é parada, é. Essa aqui corre fria, quer ver? Mas peraí, essa de cima tem os 200 quilos? É. Caramba, bicho. Olha que barulho gostoso. E fica aqui. É, mesmo, se tivesse era ali, né? Aqui saquai, vai caindo, o fubá vai caindo. Vai caindo nessa caixa aqui. Esse moinho não é muito barulhento, tem uns que são mais barulhentos. Não, esse não é barulhento. Engraçado, por que será? O que será que voga o negócio do barulho, né? E aqui é remoto, quer ver que na pega mais barulho, quer ver? Ah, vai ver que é isso, então. Ó, a regulagem dela é aqui, ó. É aí que regula a altura, né? É uma cunha. É uma cunha que tem ali, é. É, ó. É isso aí que regula pra sair o quirera ou o fubá, né? Isso. Esse aqui é pra regular pra quantidade de milho que tá saindo, né? É bom? Tá saindo aqui, é. Eu moro fubá pra tratar com meus bezerros, né? Ah, você moe? É. E esse negócio de picar a pedra, você aprendeu ou você faz meio de curioso? De picar ela? É, de picar. Quando ela fica lisa, aí eu bato o picãozinho pra ela ficar um sinalzinho pra meu fubá melhor ainda. Isso, então, mas você não pode fazer nem de mais nem de menos, né? Porque se fizer muito, capaz de fundar muito, quebra, não tem isso? Isso, né? Você tem que ir com jeito. Normal. É.
O que que você faz? Com martelo e com picãozinho? Picãozinho. Mas você tá fazendo isso só pra mostrar. É, ela tá caindo lá, né? Tá caindo, tá saindo aqui. Quer ver? Ó. Só que é bom milho. É, claro. Pra gente ver como que é milho, Milho caindo. Aí, ah, quando bota o milho faz mais barulho, é isso. Quer ver? Bonito ou baixo? Vamos lá ver. Você já tinha visto, Wesley? Não. Não? E esse pau do eixo aí, você lembra do que é? Que madeira que é? Que madeira é... Batambu. Batambu, já trocou, né? Várias vezes. Já trocou umas 5 vezes. 5 vezes, que você viu, né? É, que eu vi. No tempo seu. No tempo meu. É. Essa aqui é peroba. Essa aqui é caibo de peroba, né? Peroba, que é... sabe, é caibo. É caibo normal, né? Caibo. E esse pau a pique aí, a última vez que arrumou, quando que foi? Ah, esse pau a pique tem até uns 100 anos por aí. Nossa, mas então você só viu rebocar ele. De lá pra cá eu fui aprendendo muita coisa, eu trabalhar nele aqui. Quantos anos você tem? Eu? 56. 56. 56. Legal. Nossa, olha só que bonito, né? 200 anos aqui, gente. Que maravilha. Eu vou baixar a pedra lá, senão há água. Ah, tá. Vai lá. É, mas tá bom, já tá visto já, Getúlio. Obrigado, viu? Eu tenho que parar aí, senão ela lisa. Lisa a pedra. A pedra lisa? Então para. Mas eu tenho. Quer ver? Eu tinha. Você conhece? Vê. Aqui, ó. Ah, esse é o picador. Esse aqui é o bato, ó. Bater levinho, mas quando bater forte não faz buraco grande. É isso aí. Eu bato levinho assim, vai fazendo os buraquinhos, eu vou de mim cair no buraquinho lá, né? Que legal, muito legal. Esse picão? Picão. Picão ferramenta, porque tem um picão planta, né? Esse unho aqui, ele molha uma colherinha fina, molha outra que era mais grossinha. Moe fubá e sai farelo. Sai farelo também. Sai farelo. É só saber regular ali atrás, né? É. Porque, ó, por causa disso que eu crio gado, na hora de criar, o moio que o fubá, eu não preciso comprar o fubá, já é uma boa, né? Ah, você não compra? Não. Ah, você moe aqui. Moe aqui? Ah, todo seu... Não, e que fubá que fica pé doce, fubá. É. Legal, mas pode parar já então. Parar lá. Tem que parar lá em cima, né? Parar lá em cima. Eu mando os caras parar pra mim, mas os caras são tão loucos que fecha aqui sem tirar lá, ó. Nossa. Aí a água vai para lá. Primeiro tem que tirar. Primeiro, né? Tem que tirar, é. Tem que tirar aí, eles falando, eu esqueci. Nossa, que. Esqueci de tirar a tampa. Ô Getúlio, você já foi morar na cidade ou não? Graças a Deus, eu não preciso ainda não. Graças a Deus não, né? Que nós falar a verdade, nós moramos no céu, né? Eles moram no céu, pode crer. É um lugar bom, né? Com certeza. E quem vai pra cidade não tem coragem de trabalhar, que aqui o conforto tem de tudo, né? Parabéns. Deus, né? Esse rapaz também não foi pra cidade. A gente mexe com gadinho, tira um leite pra despesa. Aqui tem tudo. Hoje em dia tem luz, tem internet, tem venda aqui. Só não tem médico mesmo, né?
Mas no postinho tem, às vezes vem médico, não? Tem, no postinho vem médico, no postinho. Mas é todo dia, não? Não. É, de vez em quando, né? Legal. Duas vezes na semana. Tá bom. Mas é isso aí, Getúlio. Obrigado, tá mostrado, viu? Você quer que filme o garrote lá, por quê? Tá mansinho, tá bom? É? Uhum. Pode filmar lá? Não, o garrote. Por que mais pra passar por baixo dele? Essa camisa, Zé, estranha a gente, né? Mas não sim demais, ó. É. Ó. Eles estão bonitos, hein? Bonito. Eu cuido bem, cuidadinho. Ele tá assustando, né? Cada camisa, né? A sua camisa ou a minha? Da minha, né? Da sua. Isso aí você vai deixar pra touro ou não? Ah, eu vou castrar isso. Vai castrar. Vou deixar pra touro. Eu tenho um bom pra deixar pra touro lá. Olha lá, ó. Qual? O branco ou o marrom? Aquele marrom lá. Que nós usamos falar pinhão, que é pinhão lá, ó. Ah, pinhão é a cor. A cor, né? Ah, que legal. Mansinha é a vaquinha, quer ver a vaquinha? Ó. A vaquinha é mansinha. Vaquinha é mansinha, né? Você tira leite, ô Getúlio? Não, agora não. Agora tem que descansar um pouco. Tá, mas quando tem aí, você tira pro gasto, né? É. Essa mejão, nossa, assim, assim, ó. Ô Getúlio, por que você não mocha o seu gado? Ah, eu leidei, né? Eu comprei bezerrinha muito pequenininha e fiquei com dó, né? Ah, ficou com dó. Agora já vou tirar o chifre da dó, né? Mas se não, você prefere sem chifre? Sem chifre é melhor. Porque é perigoso, né? Uma hora que o bicho... chifre é perigoso. Eu já levei chifrada de jogar em cima da cerca. Não já? Não tem medo, não. É, porque não demais, pegou... aqui, ó. É porque não pegou no lugar ruim, né, rapaz? Mas vai que pega no lugar certo aí que você tá... Mansinho, ó. Se pega na barriga sua. Ó. Nossa, olha que bicho bom, hein? Ó, que saúde, né? Aí tem gado do povo fazer isso. Rebendo com a gente. Sim. Aqui, ó. Que raça que é isso aí? É girolando ou holanda? Essa vaca aqui é landrês. Landrês, né? Landrês pura. Holandês pura, né? É tudo mansinho demais. O holandês diz que tem que alimentar bem. Não pode deixar andar muito, não, né? Não, pode sim. É? Andar também. Quando, mas esse aqui já deu leite, já? É a segunda? Deu, essa vaca já chegou a dar leite um ano inteiro. E assim, no começo ela dá quantos litros? Que chega a dar uns 9? Essa vaca que não, 10? Na primeira cria chegou a dar 8, 10 litros. 8, 10 litros. Mansinho demais, coitadinho. Mas também você dá farelo de milho pra ela, né? Fubá. Essa vaca que esse ano só ela comeu uns 40 sacos de milho. É, farelo. Mas então por isso que deu bastante leite, né? Olha que mansidão, ó. É mansa mesmo. Essa raça aí, o touro que é bravo. A vaca é mansa pra caramba. Costuma, né? Também. Quando costuma ver gente, ela fica tranquila. Porque ia dar 10 mil pra me soltar? Ah, você tá querendo comprar? Muito aí. Mas ela deixa. É mansinha. Mansinha demais, né? Muito bom. É isso aí, Getúlio. Parabéns, viu? Você... Eu tô um bonito lá. Aquele lá que é bonito, aí. Aqueles dois ali? Aquele lá em cima do ar. Ou qual onde? Aquele amarelo lá e o... Vamos lá, vamos lá. Já que tá aqui, ó, já vamos... Já que tá na chuva, vamos se molhar, né? É, ué. Ah, vai ver que é nós aqui que eles não querem vir. Ô, escuta, que capim que é esse aqui, ô Getúlio? Esse aqui é capim especial, né? Grama. Grama? É. Mas que tipo de grama? Essa, no meu lado não tem essa grama, não. Só tem Deus pra cá. Meu terreno aqui só tem grama e baquiária. Pra cima é puro baquiária. Pra cima é baquiária. É. Olha lá, aí vem assim, ó. A grama que tem lá em São Paulo, talvez porque é lugar mais quente. Ela é esparramada. Ah, meu terreno aqui, bem-vindo. Meu terreno que vê gado lá debaixo da capoeira. Porque a capoeira lá não arde, lá, ué. Sei. Agora acho que acordaram, né? Gente, mas tá tudo gordo. Olha que tamanho.
E aquela ali, que rasca é aquilo? Aquele ali é... É meio Jersey, não é? É. Olha que bicho bonito, ó. Que lindo, nossa, pelo liso, gordo. Esse aqui eu uso investir na gente, não tem mesmo. Aquele ali, você falou certo, aquele ali já é ursinho. É mansinho, é? É. Não, é muito mansinho o bezerro aqui, ó. Esse aqui não sei que tá... Ele não foi com a nossa cara. Ele não quer que filme ele, né? É igual eu, ué. É igual o dono. Não quer que filme, ele tá sentindo as dores do dono. Não, olha o Gersinho, quer ver? O Gersinho, pra cobrir uma vaca mais alta, como que faz? Tem que botar num barranco? Como que é? Não, mas ele consegue, né? Ele consegue? Esse bicho é tentado. Você já viu? Você já viu ele conseguindo? Sim. Esse aqui é mais tentado que esse touro grandão. Ó. Ó. Comprei esse bezerrinho aqui. Tão feinho e ele tá bonito. Então, o Jesse é legal que ele dá um leite mais gordo, né? É. Você vai misturar a raça ou não? Tá querendo? Não, tô querendo arrumar uma... A vaca mesmo. Bezerra Jesse. Bezerra já. Aí sai Jesse com Jesse. Mais puro, né? Ah, tá. Sai a vaca Gerson e o bezerro Gerson, né? Sim. Aí fica pura raça, é, né? Fica pura raça. Legal. Ô Getúlio, obrigado. Então eu vou lá terminar a entrevista com a mãe. Nada, obrigado. Sim, hein? Opa, depois eu falo. Você vai na internet, não? Desculpar o quê? Ah, as falhas aí. Não, mas não teve falha nenhuma, não. Eu vou lá terminar a entrevista com a mãe. Aí eu perguntei, você vai na internet? Você sabe essa Chico Abelha no YouTube, não? Não sei. Então depois eu vou, depois que acabar eu mostro pra você. Você tem celular? Não, não tenho celular. Ah, né? Então você vai ter que pedir pra algum neto. Alguém da família sua vai vir mostrar, então. Pode ter certeza. Eles trazem pra mostrar. Os irmãos e tem, as irmãs têm. Então eles vão... Por que você não tem celular? Ah, eu não gosto de celular. Eu tive celular, peguei, vendi. Rapazadinha aí. Eu tinha... Mas você que negocia com gado, não é bom? Pois é, bom, né? É. Bom pra caramba. Pra os outros achar você. É. Mas tá bom. Eu tenho certeza que os parentes eu vou me trazer pra mostrar pra você, que você vai aparecer. Tá bom. Obrigado, obrigado. Esse aqui, o dia que eu comprei esse bezerro aqui, ele chegou assustado, mas assustado mesmo. Agora é mansua. Mas como que você amansa? Você vai chegando devagar? Eu chegando devagar, você não entendeu, velho. Conversando. É. Pronto, Dona Maria, já vi lá o moinho. Bonito, viu? Ah, o moinho é bom quando ele planta moedo. Todo dia. É, né? Bom quando tem milho, né? Todo dia. Hoje não tinha milho lá. Não tem milho. Faz dia que tá parado, aí. Não, mas o Getúlio falou que ele alimenta a criação dele só com o fubá daí. Mas ele morre e passa uns par de dias pra morrer. Ah, é? Fica parado, né? Fica parado. Ô, Dona Maria, o Getúlio falou pra mim que tem mais de 200 anos esse moinho? Tem. 200 tem. Pelo menos 200. É. Ele acha que é mais que porque tem. Porque era do pai do meu sogro. Pai do seu sogro? Do meu sogro. Nossa. O meu sogro lidou nele uns 80 anos. Ele morreu bem idoso. Uhum. Aí deixou o pai dele pra cuidar, né? E eu, só que eu tô lidando nele já faz 60 anos. 60 anos. 60 anos. Olha só. Já tem uns 200 mesmo. E a sua saúde, Dona Maria? Quando eu vim aqui de manhã, eu conversei com a senhora, a senhora falou que não toma nada de remédio? Não, eu tomo soro lá no Jonils. Que esse soro, eu não sei o que é isso. É, o soro é uns fraquinhos de soro assim que a gente vai lá e toma. Mas que jeito que é? É injetado? Aplicado na veia. Aplicado na veia. É. Mas quanto que é? Meio litro, um litro? É, acho que é meio litro. Meio litro. É.
E desse tantinho assim, numa coisinha de prato. Aí, e a senhora fica deitada lá na hora, sentada? Não, sentado, sujeito. Sentado. Assim. É. Ele acha o seu, a sua veia e coloca. Coloca o soro assim na veia. Tá. A gente toma e vem embora. Uma vez por mês a senhora vai? Uma vez por mês. A senhora acha que é vitamina, então? Eu acho que o doutor falou que é vitamina. Que é vitamina. Eu pedi para ele, falei, doutor, eu queria que o senhor passasse uma vitamina para mim também. Aí ele falou assim, não, a vitamina é o soro. É o soro, tá no soro. Tá no soro. Porque a senhora sente fraca de vez em quando, não? Não, agora não tenho sentido fraca. Não? Não. Na Covid, o que a senhora fez? Ficou escondida aqui, não? Fiquei. A senhora não queria morrer, não, né? Eu fiquei quietinha aqui, nem os filhos meus não vinham aqui. Nem os filhos não vinham? Nem os filhos. A senhora ficou sozinha? Eu fiquei com os dois meninos aqui. Ah, com esses dois aqui que estavam? E tinha uma filha minha que estava também. Sei. Aí ela que cuidou de mim, porque ela estava também. Ah, tava o quê? Tava com Covid também. Mas a senhora pegou Covid, então? Eu peguei. Ah, a senhora fez o teste, a senhora pegou. Eu peguei, levaram eu na Virgínia, eu tava ruim, peguei. A senhora chegou a pegar, então? Eu tava muito fraquinha, muito mais magrinha mesmo. Mais magra ainda? Eu sou magra mesmo, né? É. É uma médica lá dos Estados Unidos que tava atendendo eu lá. É mesmo? É. Aí ela falou pra mim que o meu remédio ia ser de criança, 15 dias. Sei. Aí eu tomasse o remédio 15 dias para me voltar lá de novo, aí ia dar remédio. Aí ela deu a vitamina, eu ainda estou tomando ainda a vitamina. Ah. Uns comprimidos grandes assim. Ela falou assim, toma essa vitamina, compra, acaba uma caixa e compra outra. Compra outra. É. Agora estou tomando e o soro lá tirou nisso. Ah, o soro foi depois da Covid, então? Não, o soro já foi. O soro já era. O soro faz 12 anos que eu estou tomando. Ah, 12 anos? 12 anos. Eu fiquei curioso saber o que, não, que é esse anos. Soro, gente. E vai bastante gente lá tomar esse soro. É? Mas é no hospital? Não. É no postinho? É uma clínica que tem lá. Ah, uma clínica? É, o médico tem. E tem uma na clínica em São Lourenço, tem uma no Tamonte, tem uma no Cruzeiro. Eu vou descobrir o que é isso aí. Tem, no Cruzeiro eu atendo segunda-feira, no Tamonte é quinta-feira. Uhum. E no São Lourenço é terça, quarta, sexta. Sei. Sábado eu não atendo, não. Então, mas aí fora isso a senhora não toma nenhum remédio, nada? Não, tomo esses remédios de mato quando assim, dá uma gripinha em mim. Eu não, quase não tenho gripe. Dor de cabeça a senhora tem? Não tem dor de cabeça. Também não tem? Não tem. Que benção, né? Tem dor de cabeça, não. Por que a senhora acha que a senhora tem essa saúde? De onde que vem isso, será? Ah, Deus sabe por que a gente tem saúde, né? Eu acho que o problema da doença vem de Deus também, não vem? Ou é a gente procura? Porque tem gente que a gente vê, já nasce doente. Uhum. Né? Tem um menininho aqui, o vizinho aqui, tadinho, menino tão bonito. O menino não alimenta pela boca. Isso é ruim, né? É, só pelo o aparelho. Sei. E que corpo que tinha essa criança? Nasceu desse jeito? Né? Tinha corpo, né? Então a senhora acha que é por Deus? Eu acho que é uma coisa assim, é que a criança nasce com aquele destino de sofrer aquilo. Sei. Não é mesmo? Pode ser. É. Pode ser, sim. A gente é tão bonito, menino, e alimenta, não. A senhora tem medo de alguma coisa, Dona Maria? Não tenho medo, graças a Deus, de nada. Nunca teve? Nem de assombração? Nem de assombração. Eu fico aqui, Zéia, é difícil eu ficar sozinho, porque ele tá sempre aí, né? Porque ele não larga de mim. O outro larga, assim, o outro vai por baixo, que eu... De madrugada, mas ele não larga. Esse não larga. Mas lá um dia que vai viajar, aí atrasa um pouquinho, né? Uhum. Fico que não tem medo, não. E a senhora não fica nem com pensão deles que estão? Fica com pensão, né? Pensão fica, deles, né? Tá demorando pra chegar, né? É. Mas medo eu não fico, não. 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 E a senhora reza todo dia? Todo dia. Todo dia. Vai na missa ainda, não? Vou na missa. Quando? Ah, eu vou. Quando tem missa aqui eu vou, quando tem nos bairros eu vou. A senhora, sabendo que tem, a senhora vai? Sabendo que tem, eu vou. E aqueles terços que a turma reza passando de casa em casa, a senhora vai? Aqui agora acabou aqueles terços, porque aí o padre vem seguido celebrar a missa,
Aí nós reza o texto quando tem novena, assim, de Nossa Senhora, de São Francisco, Natal, nós faz a novena, mas e, o texto mais eu rezo em casa e lá no Santíssimo. Uhum. Mas com outras pessoas junto? Um grupinho nosso. Grupinho, lá, né? Do Santíssimo, lá os ministros. Aí eu sou ministra da Eucaristia ainda. A senhora é ministra ainda? Sou ministra ainda. Ó. Oh. Mas e, todo dia eu vou lá na igreja ali para 5 horas, 6 horas, estou rezando lá. A senhora vai de manhã cedo? Vou, não, cedo, de tarde. De tarde? Ah, de tarde. Hoje a senhora vai então lá? Hoje eu vou lá. Que legal. E celular a senhora usa ou não? Não uso celular. Aí eu ganhei um celular, a filha minha veio e deu um celular pra mim. Roubaram meu celular. Falei, aqui eu não quero mais nada. As meninas tudo tem. É. Quando eu preciso. Quando precisa, eu recorre a eles. Serve a gente, né? Mas como que roubaram? Mãe, ficou em cima da mesa ali. Ah, ficou em cima da mesa? Família. Gente da família mesmo carregou. Gente da família, né? Mas escuta aí, televisão a senhora vê? Eu, televisão, eu assisto. O que, que a senhora assiste? Eu assisto a missa, assisto a novena. Uh-huh. Eu assisto muita novena do Pai Eterno, São José, Maria Passa na Frente. E assisto mesmo, assim, quase direto, né? Direto. Só de que eu vou viajar, quer dizer, não dá pra gente assistir, né? Então, mas aí sim, afora essas coisas religiosas, a senhora assiste notícia, outros programas, não? Não, assisto TJ, da Aparecida. O que, que é TJ? TJ é tipo de um jornalzinho. Ah, a telejornal deve ser. É TJ. Eu assisto, todo dia eu assisto. Aquela que o senhor chegou que me gritou a primeira vez. A senhora estava escutando? Eu estava assistindo. Mas a senhora escutou bem, né? Mas assisto, rezo bastante. Eu assisto na televisão, uhum, também. Mas a gente não perde o tempo que reza, né? E a senhora vê a notícia, a senhora fica sabendo as coisas que estão acontecendo hoje, né? É, a gente vê. A senhora gosta de saber? Ah, não gosto, não. Então por que, que a senhora assiste? Não gosto, não. Aquele, nesse TJ passa muita coisa também. Aquela bloqueio que estava na estrada. Mas... Aquela que eu achava ruim de ver aquilo lá, aqueles caminhoneiros tudo parado, né? Uhum. E passando no TJ. Eu falei, ah, cara, eles acessam jornal. Eles acessam tudo isso. Aquelas notícias ruins, eu falo pra eles, ah, gente, não acessa não. Não é bom pra gente. Não é bom, né? Não é bom, né? É bom notícia boa. E onde que tem notícia boa? Não tem mais notícia boa. Só notícia ruim, né? A maioria é ruim, né? Não, a maioria é ruim. É. E a senhora tem amigos aqui, amigas, que a senhora conversa, vai na casa deles? Graças a Deus, todos são meus amigos. Eu sei, mas a senhora vai na casa deles, eles vêm aqui e tudo? Vem também. Vem aqui também. Pra botar a conversa em dia? É. Trazer notícia boa? Trazer notícia boa, conversa com a gente. É. A gente... eu vou na reza, vem que a turma de manhã trazer eu aqui. Ah, aí fica conversando. Fica conversando. Mas que bom que eu peguei no dia que a senhora estava com tempo para conversar, né? Que bom, se não fosse lá o seu Ângelo na praça, eu fui tirar fotografia, acho que tem uma capela Nossa Senhora, não tem ali? Do lado da padaria? Tem. Aí ele estava lá, eu comecei a conversar. Aí eu perguntei para ele, mas não tem ninguém aqui que tem munho? Porque eu estava vindo lá do Monjolo, lá de cima, do rio acima, né? Aí ele falou, tem a Dona Maria, que ainda faz broa e tal. Aí perguntei onde era, vim bater. Aquele anjo lá e um irmão dele que tem lá no fim da Vaja Alegre lá, foi falar que foi eu que criei. É mesmo? Porque o pai já veio lá naquele arco lá, ué. Ah, lá atrás. Lá naquele escuro lá. O pai já veio lá e... O pai dele, com a mãe dele, com efum. A senhora estava falando que acabou os fumar, né? Acabou agora, não vê mais fumar, né? É. Mas por um lado é bom, né? Porque fumo não é uma coisa muito boa, né? Acabou. Mas o cigarro ninguém larga fácil, né? Também, né? É, ninguém larga fácil. Eu mas fumei, não. Eu larguei. Eu nunca fumei, mas... Mas na minha família, graças a Deus, não tem um que fuma também. Não tem um que fuma. Mas é vício ruim também. É vício ruim, com certeza. Faz mal com a pessoa, tudo, né?
O tempo que a pessoa perde por causa do cigarro. O tempo que perde, o dinheiro que gasta e o dinheiro que vai gastar com saúde depois, saúde, né? Porque bem não faz aquilo. Mas se a gente... Ontem nós estivemos lá no Itaiandu. Só foi Itaiandu, quer visitar parente? Eu fui visitar um neto meu lá no Passacota. Ah, que a senhora falou, é verdade. Aí vendo Itaiandu, e eu passei lá para comprar umas lampinhas para o sacrário nosso ali na igreja. Aí estava lá também, então eu falei para ele, eu levo ou não levo? Eu tô com medo de levar, acho que ela não dá certo. Não caber, né? Aí falou assim, não, pode levar. Eu venho semana que entra de novo, se não der certo, eu trago para trocar. Trago para trocar, né? Ô, dona Maria, a senhora acha que os tempos de hoje tá melhor que antigamente, não? Olha, por um lado tá, mas por outro lado não tá. Pra educação não tá. Pra educação não? Não tá, né? E agora pra situação financeira até que tá, porque os pais hoje estão criando os filhos mais fácil. Mais fácil? Mais fácil. É, mas... Aposenta. O governo dá muita coisa, uhum. E de primeiro não tinha nada disso. Aposentadoria, nada, né? Nada disso. A senhora aposentou fácil, não? Eu aposentei fácil, meu marido, o terreno dele era tudo certinho, né? Uhum. Ele e eu aposentei facinho. Mas minha mãe, meu pai, meu sogro, minha sogra... Não vira cor de aposentadoria, não, nada? Meu marido levava as coisas pro cruzeiro para vender. Ele que tinha que trazer compra para eles. Aqui. Não tinha jeito, meu. Aí o pai velho, não podia trabalhar mais. A mãe velha também, não podia trabalhar, né? Como é que ia deixar morrer de fome? É. Não ia deixar, né? Aí ele fazia compra pro casal de velho aqui. Não tinha jeito de viver. Porque só vivia daquilo que plantava. Né? Hoje então tá bem mais fácil. Hoje eu acho que tá mais fácil pra negócio de as coisas financeiras assim. Tá melhor, né? Tá melhor. O povo estão até não estão aproveitando, estão desperdiçando até um pouco, né? Pois é, quando tem muito fácil, né? É muito fácil. Não dá valor. Desperdiça um pouco, né? É. Mas nós não. Cama de primeiro, meu Deus. É aquelas trambinhas de pau, né? Agora vê as camas que tem, né? Ah, as camas. Pois é. A senhora dormia naquelas camas de pau? Eu dormia. A primeira cama que eu dormia era tambirinha, fazer trabino, por que se falava, de pau. Daí era pau roliço, assim. Pau roliço. Fazia um colchãozinho de palha. De palha e botava por cima. Por cima. E o cobertor era o quê? O cobertor era aqueles cobertorzinhos ruins, né? Ruim, aqueles bem vagabundinhos. Hoje é cobertor de pelo, dedrão, é tudo na chique mesmo, né? É. Mas não era igual agora, não. Coitado dos povos, sofria muito, não. Sofria, né? Sofria muito. Passava dificuldade mesmo, né? Tá certo. Mas a senhora tem esperança que o ser humano vai melhorar? Ah, a gente tem esperança, porque diz que é a última que morre, né? É isso aí. Ô, dona Maria, muito obrigado. Gostei de conversar com a senhora. A senhora é uma obrigado, pessoa positiva. Eu acho que isso ajuda muito a pessoa a ter uma vida boa, com saúde, como a senhora tem, né? Ter uma atitude positiva, né? É, a gente tem que agradecer a vida, né? Porque é o dom que Deus deu pra nós, né? É isso aí. Da vida, né? Obrigado. Posso pegar na sua mão? Muito obrigado, viu? Vamos entrar lá dentro tomar um café? Será? Eu quero tomar uma água. Quer que eu chamo ele? Um rapazinho. É Wesley. Ô Wesley, quer tomar um café? Vamos merendar. Não, eu quero água só. Não, mãe. Teve uma turminha. O senhor é de onde? Eu sou de São Paulo. São Paulo? Teve uma turminha lá de Mato Grosso. Fazendo o quê? Teve fazendo esse serviço que o senhor fez. Jura? Eles fizeram as mesmas perguntas que eu faço, assim? Fizeram. Aí eu contei que eu costurava, né? É. A mulher queria que eu fosse costurar pra ela ver. Pra ver, né? Porque ela não acreditou. Aí eu fui lá, peguei uns paninhos, costurei pra ela ver. Aí eu virei assim,
E eu tenho um altarzinho de banda assim, é puro santo, né? Que o católico é santo, né? É santo, o negócio é santo. Aí eu falei pra ela assim, mas filma eu rezando também. Vamos lá então, quer filmar rezando? Aí ela falou assim, ó. Ah não, e saiu, aí eu descobri que a mulher era crente. Eu sabia que a senhora ia falar isso. Eu sabia que a mulher era crente. Eu posso, mas eu posso filmar. Eu fechei a casa por causa da... Por causa da chuva, né? Tá tudo escuro. Vamos mostrar seu altarzinho. Olha, é puro santo. Gente, que lindo. Costurando. Filmou costurando. Filmou costurando. Falei, aí eu saí, falei, filma eu rezando. Rezando, então. Fiquei um sim aqui. Ela falou assim, ah não, e foi lá pra sala. Aí ela fia mim e falou, mãe, ele é crente. Ele é crente. Aí eu nem comecei, era um assunto de reza, mas... Mas se a senhora quiser rezar aqui, a gente filma a senhora rezando. Quer rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria? É, vamos rezar o Pai vamos Nosso, lá. Né? Agradecer a Deus por isso essa aí. Hora, né? Tão, tão bendito que o senhor está aqui visitando cada um de nós. Que ele traga para nós muita saúde, para o senhor também. Amém. O seu trabalho. Amém. Muita saúde também, muita disposição. E pedir mesmo para o mundo inteiro que estão precisando, né, de muita paz no nosso mundo. Vamos rezar e entregar nas mãos do Pai Eterno. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós do vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vamos rezar uma Ave Maria entregando as mãos de Nossa Senhora para que ela passe na frente do nosso Brasil e resolva tudo aquilo que for de bem para cada um de nós. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado. Você não veio rezar, não é? Vai. Não sei se ela já está pronta. Acho que ela tem na garrafa já. Se esperar, eu faço uns bolinhos para nós. Olha, vocês esperam fazer uns bolinhos? O que você for? Ah, eu não faço questão, não. Eu quero tomar água. Pão? Não, eu tomo uma água aí, para mim tá bom. Não. Nós acabamos de almoçar. E eu sou magrinha, não preciso comer muito. Eu também sou magrinho, mas eu sou ruim então. Qualquer coisinha, graças a Deus, encheu. Qualquer coisa, pra mim também, qualquer coisa já enche, é. Por qualquer isso que eu tô coisinha. Falando, eu quero tomar água. Tomar uma água. Não, o pão lá. Aí, esse rapaz gosta já de um pãozinho. Não, pega o pão lá. Vai lá. Obrigado. Vai lá, pega o pão lá. Eu vou tomar uma... Aqui tem copo, né? Vou pegar uma aguinha pra mim. Aqui o café, aqui, hein? Eu quero água. Você não abre o torneiro pra mim, por favor, Getúlio? Passa uma água no copinho. Não, mas tava limpo ali. Tava... tá bom, obrigado. Depois eu mexi na mortandela, né? Ah, põe mortandela aí, ó. Vai acabar já? Quer pôr mortandela no pão? Pode ser, daqui a pouco. Agora não tô com fome, não. Corta com essa aqui, Maria. Ah, mãe, gostei de filmar os boizão meu, ali, mãe. Agora você gostou, né? É meu sonho, hoje eu não vou dormir. Jura? É verdade? É verdade. Ah, se você falasse, eu tinha filmado, eu não sabia. Eu pensei que era o Wesley que queria eu filmar. Tem irmão, tem celular, tem máquina de tudo, mas nunca um chamou eu. Vamos lá filmar os garrotes do celular. Ah, o Wesley tá falando que você tem história pra contar, rapaz. Você já viu a assombração? A sua mãe não viu, não tem medo. Não, graças a Deus. Não. Mas que história que você tem aí pra contar, que ele tá falando?
mentira, rapaz. De não, de vaca brava, ele falou. De gado. Isso eu já mexi desde pequenininho, 8 anos de idade. A minha mãe tá aí, ela não deixou mentir. É, o pai tinha tropa, né? O pai tinha tropa. Tinha animais. Você ajudava o pai, não, na tropa, não? Ajudava. Ajudava? Mas você sabe amansar? Burro? Amansador, não. Amansador, não? Não. Engraçado, eles são 4 homens. Só lutava. E só aquele que chegou aqui que sabe andar a cavalo. Os outros 3 não sabem. Os outros mandam de moto mesmo. De moto mesmo. Acertei, então. Não, eu ando de moto, eu ando. Não, mas ela falou que só aquele outro que estava aqui que sabe andar a cavalo. É, tem medo de montar no limar, mas na moto não. É. Na moto. Você não quer café? Ó, o pão aqui, ó. Tá bom, vou comer. Aqui, ó. Eu vou comer, tá bom. Eu vou fazer desfeito pra você, não. Não, não faz desfeito, não. Então tá bom, vai. Eu vou comer um pão com mortadela e café. Isso aí é um bom pra acender fogo, né? É, isso aqui é bom pra acender fogo. Só vai acender agora? Vou deixar pra acender mais tarde. Queria acender já? Eu queria que vem acender. É fumação aqui. Vai mesmo? Vai. Mas não tá puxando bem? Eu não sei, porque ela é gostosa. Ah, mas será que não tá com picumã lá dentro? Tá, já limpou. Já limpou? É. Mas então, às vezes ele fica aqui embaixo, assim, acumulado, sabe que não é? Ah, vamos ver a fumaça um pouco. Tem dia que não faz, né? Eu acho que é o dia que a lenha tá seca. O dia que o sol tá quente, não faz tanta, né? Quando tá molhado, o que faz? Posso soprar aí? Ah, não vai fazer fumaça nada. Ah, porque já acendeu hoje. O fogão de lá é melhor que esse daqui. Ah, já acendeu hoje, senão é pra dar uma fumaça. É, porque já acendeu hoje. É. Acendeu. Oh, como que eu gosto disso aqui, viu? Coisa boa. Aqui quase não tem, né? Quase não tem, né? Você foi bonito pra trás, viu, de lenha? Eu vi. Viu? Vamos lá ver. Gente do céu! Você tá vendendo lenha? Se estiver aqui não, né? Não. Ó, coisa bonita de lenha. Gente, quem que racha a lenha aí? Eu que ponho pra minha mãe queimar. Que belezinha, gente. Eu tô invejando essa lenha aqui, não, viu? Eu que ponho tu pra queimar. Olha lá, eu faço casinha pra pegar aqui, ó. Eu que ponho tudo aqui, hein? Ali, ela, já, ali já é do tamanho que ela vai colocar. Eu deixo a painha de pinheiro pra ela... Trai lá de cima pra ela gastar, ó. Você vai passear ou você já volta com a mão cheia de lenha? Não, passear eu quase não passei, não. Não tem tempo, hein? Ué, mas não, mas você vai passear não, você vai olhar seu gado lá em cima? É, aí eu... Aí você traz, aproveita. É. Olha que beleza. Isso aqui é lata? Você abriu? É, peguei uma em cima da outra, lá, ó, pode ver que é tudo embaixo da outra, né? É, tô vendo, é igual telha, né? Você fez igual fosse telha. É igual telha, é mais fácil pra mexer com a telha. Do que com telha, né? Não, a galinha no ninho ali, gente. Tem lenha. Nossa, tem duas chocando. Tô gostando de ver a senhora. A chuva. A chuva. A chuva vai chover de novo. Aqui eu fui pertinho pra pegar a lenha pertinho, viu? Tem que ser mais perto quando tiver chovendo, né? Estranho, as vezes aqui dentro, no cantinho aqui. Mas eu não tenho paciência, eu quero sair. Só não tem paciência, né? Nossa, aqui tá gostoso. Ô, dona Maria, eu perguntei pro seu filho se ele conhece isso aqui, ó. Caruru? Caruru, ele falou que não conhece, ele achou que a senhora não ia conhecer. Ah,
A senhora já comeu isso aqui? Não. Nunca comeu? Comeu não, não ia fazer remédio. Mas eu almocei isso aqui hoje. Na onde? Na casa deles, eu que fiz lá na casa do Walt e da Lúcia. Ah, eu quero comer, eu nunca comi não. Não? A senhora tem medo de comer? Vamos cozinhar para banhar as coisas quando tem inchado assim, perna. Ah, é? Para desinchar a perna, braço. E esse aqui, ele parece com a malva? Esse aqui é... Que é isso aí? É salva, né? Salva, a senhora chama? Esse aqui é bom para tosse. Para tosse. É. Não é malva, é salva? Não, é malva tem ali plantado. Malva é outro. É. Quer dizer que caruru só não come, mas serraia come. Serraia come? Taioba come. Taioba come também. Então eu tô falando para a senhora, isso aqui não morre se comer, viu? É bom até. Esse eu não como, não.